kill. And yet, in the book of Samuel, praise is heaped on two of Israel's greatest kings. For being men of peace, no, Saul has slain thousands and David 10,000. But Israel was under attack. It was kill or be killed. I had to self-defense. No! Not so! The commandment does not say, thou shalt not kill except in self-defense. Yes, yes, but the commandments are for the guidance of ordinary men. Kings are ordained by God himself. Therefore, they speak in God's name when a man is hanged or an enemy put to the sword. God speaks through them. And his bishops. But then, when two Christian kings are at war, does God speak through both? One must be false. Are we to question the ways of God? Perhaps he wishes to punish both nations. Then why give the commandment in the first place? And now... sido pagão a vida toda, mas era também pragmático. E no ano de 325 d.C., ele decidiu unificar Roma sob uma única religião, o cristianismo. O cristianismo estava em ascensão. Ele não queria ver seu império dividido. E para fortalecer essa nova tradição cristã, Constantino convocou um famoso encontro ecumênico, conhecido como Concílio de Niceia. E nesse concílio, as várias seitas do cristianismo debateram e votaram sobre quase tudo, desde a aceitação e rejeição de certos evangelhos até a data da Páscoa e como seriam administrados os sacramentos, além, é claro, da imortalidade de Jesus. Eu não entendo. Minha jovem, até aquele momento na história, Jesus era visto por muitos de seus seguidores como um grande profeta, como um homem poderoso, mas ainda assim um homem, apenas um homem mortal. Constantino não criou a divindade de Jesus, ele apenas sancionou uma ideia amplamente difundida. Semântica. Não, isso não é semântica, está interpretando os fatos para apoiar as suas próprias conclusões. É fato que para muitos cristãos, Jesus passou de mortal a divino da noite para o dia. Para alguns cristãos, a sua divindade foi reafirmada. Que absurdo, houve até um pronunciamento formal de sua promoção. Eles não concordaram nem com o Concílio de Niceia. Por favor, quem é Deus e quem é homem? Você deve conhecer a Última Ceia, o grande afresco de Leonardo da Vinci. Minha cara, poderia fechar os olhos? Agora, senhorita, onde está sentado Jesus? Bem no meio. Ótimo. Ele e seus discípulos estão repartindo pão. E o que eles bebem? Vinho. Bebem vinho. Esplêndido. E uma última pergunta. Quantas taças de vinho existem na mesa? Uma? O Santo Graal? Abra os olhos. Nenhuma taça. Nenhum cálice. Ora, muito estranho, não acha? Considerando que tanto a Bíblia quanto a lenda do Graal celebram este momento como a chegada definitiva do Santo Graal. Só porque Da Vinci pintou não significa que seja verdade. Não. Mas a história, ela faz com que seja. Ouça isto. É do Evangelho segundo Filipe. Filipe? Ele foi rejeitado no Concílio de Niceia, junto com todos os outros evangelhos onde Jesus apareceu humano e não divino. E a companheira do Salvador é Maria Madalena.